Salve pessoal, eu sou o Carta aqui do Carta na Rede. Se você não é inscrito, vai se inscrever e também vai deixar o seu like para dar aquela moral. No vídeo de hoje a gente vai falar um pouco sobre os jogadores que estão aí furando uh, o isolamento para ficar na Night. Tem notícia boa e engraçada também. Também a gente tem hoje. O Vitor Cuesta, será que vai rolar? O que, que o Winter falou sobre isso? E um pouco sobre a audiência do Palmeiras na TNT, em canal fechado. Carta na rede, muito mais que 90 minutos, rapaziada. Bora lá, roda a vinheta! Salve, salve família, como vocês estão? Eu estou muito bem e é com muita palestrinidade que a gente vem para mais um vídeo. Família, só para dar aqueles recados. Rápidos da paróquia para vocês, a gente tem aí a Porcolândia. Amanhã eles estarão fazendo uma promoção para o dia do consumidor. Amanhã, dia 15, você consegue 15% de desconto em toda a loja, loja física ou então online, beleza? Então o cupom está aqui para vocês e vocês poderão aí comprar com 15% de desconto. Rapaziada, a nenhum lugar você arruma 15% de desconto, tá? lá são produtos licenciados, produtos originais e tudo isso aí para vocês. Trago lhes coisas boas, beleza família? Pessoal é o seguinte, então indo já caindo para os nossos assuntos, o Vitor Costa, ele o Palmeiras estaria aí realizando alguma negociação com ele, conversas com o jogador, com o internacional. O presidente do Inter ele veio Uh, público falar que não estão negociando, não estão é, conversando, que o Palmeiras não procurou o Inter, eu acho muito difícil, eu acho que isso daí acaba para despistar até para a própria torcida do Inter, né? que é uma torcida carente de título, isso é louco, os caras estavam na liderança do campeonato e me perde as duas últimas rodadas, né? na penúltima perdeu a liderança, aí ficou duas rodadas foras, fora da, da liderança. Ah, time assim tem que tem que perder jogador tem que se lascar mesmo então ele deve fazer isso para a torcida não acabar mais com ele depois dessa perda de campeonato aí esse vexame né então a gente vê que ele explica ele falou oh, o Inter não foi procurado o Palmeiras ainda não veio direto falar com o Inter não houve uma oferta especial uma oferta oficial né mas que é muito difícil de tirar o Cuesta ele foi o melhor zagueiro do lado do Gomes do campeonato brasileiro né Pra vocês verem um nível, o nível, o Palmeiras ficou em sétimo e o Gomes foi o melhor zagueiro do brasileiro do lado do cara que não foi nem campeão. Né? Imagina se o time do Palmeiras se dedicasse, aí o Gomes, se, ia ter duas vezes o Gomes na zaga, pode ter certeza. Então aí ele deu já algumas explicações, só que a gente sabe como funciona. Isso daí é para inglês ver, é para os caras não malhar ele lá. Então vamos, vamos aguardar para ver o desfecho dessa negociação. Pessoal, agora eu queria falar um assunto bem delicado com vocês, né? Uh, hoje de manhã, quando eu tava fazendo a pauta pra esses vídeos, aí eu encontrei a notícia que eu, eu fiquei perplexo. Que o Gabigolho foi encontrado num cassino clandestino aqui em São Paulo, né? Porque é tudo clandestino mesmo, o cassino é ilegal. Beleza. E aí eu fiz a questão, até coloquei lá no Instagram, né? Eu, eu falei, meu, é, os caras vão parar o futebol e você acha que vai ser como isso daí? Jogador. Jogador time grande, eu tô falando. Jogador que ganha aí um milhão, seiscentos, setecentas picanhas, né? Então você vê que vai ser isso, cara. O cara ele vai, ele vai fazer o cassino dentro da casa dele. Ele vai chamar um monte de mina, vai encher a casa dele de mulher. Vai encher de parça. Vai encher de gente. Agora, isso é por causa da paralisação do futebol. Beleza, beleza. Só que lembrando, esses caras aí que eles estão parando, pensando... Né? veja, são todos os milionários, eu quero ver o cara do São Bento lá, que ganha 500 reais, o roupeiro do São Bento, como é que vai fazer, se esse cara aí, como ele vai sustentar a família dele, vai pagar o plano de saúde da filha, a escola, como ele vai fazer, <laughs> parando o futebol assim, tudo porque, sabe, ah não, aqui não pode rolar, mas jogador na night... Sabe, com mina embaixo da mesa, mina pelada, que foi esse daí o cassino que ele tava. Super tranquilo. Super tranquilo. Por isso que eu falo: a gente acaba às vezes vendo de um lado, só que acaba não pensando do outro como vai ser. Se o problema é o futebol, fecha a porra dos bares e não fica gente na rua. Ou então enche o, cam o camburão e pega a galera que tá na rua. Ou então vai lá contrata alguém, alguma assessoria da prefeitura, saneamento básico e, e sai distribuindo máscara pro povo já que o povo tem o direito de ir e ele vir e fazer o que quer, beleza então vai lá e conversa explica o povo que tá no meio da rua, que tá nos bares, né, aí eles vão parar a parada o futebol, jogador vai ficar de boa porque o jogador só treina, só faz isso imagina o cara que só vai treinar o cara vai treinar de manhã, meio dia ele já tá entornando o caneco em casa com a galera, fazendo churrasco. É, então é um, é, assim é um assunto delicado, mas isso daí que aconteceu deixa bem claro, escancarado o que vai ser a paralisação mais uma vez. Vai ser, vai ser isso, né? Porque esses caras, o que ganha muita grana, o cara ele, ele é rei. Ele compra o que ele quer, ele faz o que ele quer, ele chama quem ele quer. Que é diferente do outro, que é o menor, que tá lá esperando o Campeonato Paulista depois de um ano e não vai, não vai poder jogar agora. Entendeu? Porque tem muito time que só joga o Campeonato Paulista, não joga mais porcaria nenhuma. O ano inteiro. Aí o cara chegou, aí ah, não, vamos paralisar, tá, beleza. Então vamos paralisar, vamos paralisar tudo. tá? Praça da Sé estação Luz, aqui em São Paulo, onde você não tem nem espaço para respirar, que é, um, é uma pessoa em cima do outro, se entrar um no vagão, o um ladrão sai pela janela. Sabe? Então, pera aí, vai paralisar, então fecha tudo, paralisar tudo, Fa faz, certo o negócio. Porque não vai adiantar fechar, ah, vamos vão parar o futebol e igreja, beleza, futebol e igreja, e eu digo só vôlei, tudo, tudo isso. Né? E o povo vai, vai ficar aí largado, gente? Vai ficar largado? Eu Quero saber a sua opinião, rapaziada. E para encerrar com o um último assunto, mas também muito importante, né? Hoje a gente tem é, Palmeiras e Ferroviária. Então, para vocês assistirem na Connect Plus, link na descrição, tá? Os melhores canais de filmes, séries e desenhos para vocês, um ótimo preço, beleza? Fala que veio do cartinha. Jogo às 16 horas provavelmente a última partida, né? Então vamos para cima e vamos ver tem que ganhar a gente está defendendo o título é importante eu acho que a gente consegue uma boa vitória. Eu queria trazer um assunto diferente que é sobre audiência de televisão isso daí é muito importante das últimas é, das oito maiores audiências da TNT Sports que agora é TNT Sports da TNT Sports eles seis foram do Palmeiras né, Palmeiras, alguém Palmeiras. Palmeiras é alguém. Então, seis jogos do Verdão. A maior dela foi Atlético, Palmeiras e Atlético, que é o CAP, né, que mudou de nome. Um absurdo isso. Bom, Palmeiras e Atlético com 3,47% assim, de, de audiência, né, e eles já estão procurando aí. É uma nova negociação com os patrocinadores da TNT, eles estão usando esses números, eles conseguem abranger 318 mil pessoas por aí, 320, né? É um número expressivo, principalmente para para pensar em TV fechada, obviamente, a gente nunca pode comparar, né? TV aberta, TV fechada. Então, se você for ver TV fechada para TNT pelo Campeonato Brasileiro, é um número bem expressivo, bem legal e eu acho que bem importante também. Para a própria emissora e para o Palmeiras, né? Mostra que o Palmeiras, pelo menos na, na TV fechada, junto com alguns jogos específicos, consegue ter uma boa audiência, né? Na TV aberta tem, só que a concorrência é muito grande, é muito difícil quando a gente compara uma e outra, né? Porque TV aberta você tem ali muitos caras grandões. E quando você põe o um esporte direto no, na TV fechada... Uma coisa assim... Bem específica... Normalmente acaba dando um, bons números... Então mostrando a força da torcida do Palmeiras... Assistindo o Verdão... No, ali dentro... De TV fechada... É importante... É legal... Né? E que a TNT consiga fazer um bom negócio... Porque eles estão... Boas negociações, porque eles estão usando isso, esses números, mas assim, a transmissão deles não está ruim. Eu acho fraca, mas eu não acho ruim. Que nem a do SBT eu achava fraca e ruim. Depois eles melhoraram na final, fizeram uma puta cobertura e contrataram uma galera diferenciada para fazer, né? Mas eles melhoraram muito. A da TNT eu acho fraca, né? Então. Isso daí acaba fortalecendo e os caras melhorando, né? Até porque eles não têm canal de esportes, eles utilizam a TNT Filmes, que vira TNT Esportes, sabe aquela bagunça que virou. Não teve jeito no Brasil. Beleza, família? Deixa o like, se inscreve no canal, clica no sininho. Não se esqueça de passar na Porculândia e também na Connect Plus. E se vocês querem aprender sobre trade esportivo, tem um lance premium aqui embaixo para você fazer o seu game e ganhar de 50, 100 reais até 400, 500 reais. É hora de você ganhar uma grana e sair da pindaíba. Tamo junto, fica com Deus, um grande abraço e falou.